Ora, nós, na igreja, nós não devemos, não é minha missão indicar em quem você tem que votar. Isso é sua consciência que tem que escolher. Mas, como igreja, nós temos que dizer, a sua escolha determina a nossa liberdade de pregar. A sua escolha determina como o evangelho será difundido nos próximos anos. Reze. Não se deixe levar por simpatias, antipatias. Tenha critérios claros. Perfeitos não são. Não existem candidatos perfeitos, lamentavelmente. Poderia existir muitos melhores, mas nós temos que fazer uma escolha. Pense. Pense com responsabilidade. Não se esqueça de escolher também os legisladores. Ontem eu vi uma pesquisa que 69% das pessoas ainda não escolheram seus candidatos para os cargos legislativos. Parece que a eleição é só do Poder Executivo. Não é. Escolhe legisladores que têm uma cosmovisão como a nossa, uma cosmovisão cristã ou inspirada em valores compartilhados pelo cristianismo de bondade, paz.